Quero ver você dançar, quero ver você dançar, quero ver você dançar.
Mas hoje tá aí com todo o seu novo sonho visual para agradar todos vocês, tá legal? Balançando até as 4 horas da manhã, mensagem de Marquinho PGD, de meu Wilson Lobo Mal e também Eric Júlio, o famoso DJ Peru, sacudindo vocês até as 4 horas da manhã. Lembrando também que quem quiser ficar por dentro da programação de Game Controles, é só se ligar de segunda a sexta-feira na Rádio Imprensa de 3 às 5. No programa da Seja Disco, que você fica sabendo tudinho o que acontece com a Equipe Controles, tá legal? Daqui a pouquinho, muito mais balanço. Lembrando, rapaziada, que daqui a pouquinho a gente vai botar aquele balanço pra vocês dançarem de montão, que vai ser filmado, tá legal? Rapaziada aí, daqui a pouco vai ser filmada as gatinhas dançando. Então, daqui a pouquinho vocês vão ser filmadas aí no baile, tá legal? Para a cortesia da Equipe Controles, que é recordação de vocês. Dançando no baile da Equipe Controles. Daqui a pouquinho a gente vai estar anunciando os bailes da Equipe Controles e também gravando vocês dançando aí ao som da Equipe Controles. Pouco papo, muito balanço, mensagem de Wilson Lobo Mal com mais essa aqui, ó. Equipe Controles, o som que satisfaz. Pepeu, pai. Mestre Júlio! Vamos meter tudo nesta boca. Vamos.
Ah!
Vai, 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 vai
palmas aí. É time controle para a Fátima, que está com a camisa do Flamengo. Camisa do Romário. Vai sair aonde, vai sair?